Olá, amigo de Currais Novos. Você está feliz com a saúde do nosso município? São casos e casos que chegam dia a dia para que nós torne público. Hoje vamos trazer mais um caso que colocaram lá no grupo blog de Currais Novos para tornar público. A pessoa pediu para a gente que a gente mostrasse o que aconteceu. Mais um caso na saúde. Ai, não. Mas graças a Deus encontrei aqui um abençoado, uma amiga minha que tá me dando uma assistência aqui, porque se for pelo povo da prefeitura e pelos médicos aí, ó, zero, viu? Zero. Uma coisa simples de fazer e não tá sendo feito, viu? Rapaz, aqui é uma vergonha pro governo, pra prefeitura daqui de Currais Novos. Acidente de trabalho ontem e fui no hospital. Cheguei lá, entrei, fui só confiado, não recebi nenhuma injeção. Pois pensava que ia receber alguma injeção modo teto, que foi um acidente com ferro. Pensei que ia receber uma injeção de uma Bezotacil, por exemplo. Passaram um remédio para ir pegar na UPA, no posto. Hoje tá fechado, dia de hoje não tá aberto, não sei por quê, o que é que tá acontecendo, entendeu? Outra, fui no hospital, era bem fácil o enfermeiro chegar ali, eu pegar e trocar, fazer um curativo. Também não fui atendido, só na UPA, chego na UPA só de 9 horas. Isso é um caos, isso é uma falta de respeito com a população de Currais Novos. É necessário que a gestão pública municipal, junto com a gestão pública estadual, dê melhor saúde à nossa cidade, até porque nós somos uma cidade regional em termos de saúde. Mas hoje está complicado. A cada dia mais são casos e casos que se acumulam, de pessoas mostrando como está a saúde. E em até uns momentos, as pessoas chegando a óbito. Coisa terrível está acontecendo na nossa cidade. Pedimos às autoridades que vejam com carinho o problema da saúde de nossa cidade.